Fortaleza vai ganhando de 2 a 0. Goleiro saiu, se atrapalhou! Seis e meio, segue o jogo. O Náutico tenta, nos segundos finais, olha o contra-ataque, Maranhão, tentou, não conseguiu, Maranhão. Vai terminar o jogo. Ligou no Fernando, vai-se embora o Miguel. Fernando segue caído lá no chão. Miguel agora, olha o Fernando, traz o Romário. Maria tentativa de encontrar o Fernando, encontrou. Fernando continua com a posse de bola, briga ali na disputa. Fernando Luan. Falta para a equipe do Sport. Agora o Náutico vai chutar a bola para todo lado aí, viu? Jogo de campeonato. Vale vaga na décima atenção. Olha o Fernando. Recuperou. O Carlos bobeou. Vai para cima o Fernando. Vai buscar o terceiro gol. A equipe do Náutico. Briga lá dentro. Vai recuar um pouquinho mais atrás. A torcida alvirrubra fazendo a festa. Olha o terceiro. Fernando. Pega a bola na quina da grande área. Samuel. Tem que interceptar. Vai ter que interceptar essa bola. Se deixar passar, vai ser perigoso. Vem parar para dobrar. Ele faz a finta. O Náutico cheio de marca, cheio de graça. Dizendo parabéns pela transmissão. Dizendo que o... Chegou na marca dos 20 minutos, tem a trama do ABC caído, 7.